Olá pessoal, quem está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou fazer uma questão da banca RBO do conteúdo de ciências, tá bom? Bom, mas antes, se vocês estão gostando dos conteúdos do canal, não deixem de se inscrever e também de ativar o sininho para estar recebendo notificações de concurso público. Então, bora começar! Bom, pessoal, essa questão da RBO fala sobre glândula, que pode ser classificada em endócrina, exócrina e mista. A glândula endócrina produz hormônios que serão lançados na corrente sanguínea, tá? Esses hormônios, eles se encaixam em receptores específicos de células-alvo, que vão, uma vez encaixado, vai desencadear algum tipo de ação no organismo. A glândula exócrina, por sua vez, produz alguma substância que será lançada para fora do corpo através de ductos, por exemplo. Já a glândula mista produz tanto hormônios quanto secreções. A questão deseja saber se é a classificação da glândula mamária, ok? Bom, essa glândula produz o leite, né, que é liberado para o meio quando estimulado pela sucção do bebê. Isso quando? Durante a amamentação, tá? Então, desse modo, essa glândula é classificada como exócrina, conforme diz a letra A. A letra B está errada, pois adrenal ou suprarrenal é um exemplo de glândula endócrina, tá? Não tendo relação com as glândulas mamárias, que é um tipo de glândula exócrina, como nós já vimos, né? A letra C está errada, pois a produção de leite ocorre por ação de um hormônio chamado prolactina, e a sua ejeção ou excreção ocorre por ação de um outro hormônio, que é chamado de ocitocina, tá bom? Além disso, o leite é liberado pelas glândulas mamárias, como nós já vimos, né? E não pela glândula pineal. Então, a letra C também está errada. A letra D está errada, pois a glândula mamária não é classificada como mista, e sim exócrina, tá? Um exemplo de glândula mista seria o pâncreas, porque ele libera hormônios, como a insulina e o glucagon, né? Que controla os níveis de glicose no sangue, assim como ele também secreta o suco pancreático, que é lançado no duodeno, né, uma parte do intestino delgado, e atua na digestão, auxilia na digestão. Então, não, a glândula mamária de fato é uma glândula exócrina, beleza, pessoal? Então, o nosso gabarito é a letra A. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado, tenha contribuído para os estudos de vocês, tá bom? Se vocês gostaram, não deixem de deixar o like de vocês e também de me deixar um feedback, ok? Bons estudos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!